quand tu as compris que tu n'es pas là pour être seul, que le monde pas de géant, tu as fait quand ce que tu donnes vient du cœur, pas de la part ni d'ailleurs, et que tu sais là où tu y vas. C'est amusé à chanter la petite un jour qu'elle s'ennuie. Ce genre de jour un peu triste, elle vient rétrécie. Et qui t'abaisse un jour qui retourne ta veste et qui t'embarque à grande vitesse sans que tu aies demandé ton reste. Et pas de mouche changée en pas de géant, mais t'es sérieuse absolument, je n'y croyais pas non plus sur le moment. Et plein la pouille de la gosse promener sur un virtuel casse mélange. Mais si elle commence à coquasser atypique, oh mon vie, passage par la pole, passage à New York et dernier, dans la cousue de personnages à la Texavérie, ou sortie, tout le catarresque qui se rejoignent sur la piste, où le grand soleil ne prête tout ce qui nous reste pour s'en sortir, non. Dans un bleu fou hier, je pense que c'est un peu dans cet état que Goudre devait être lorsqu'il a trouvé ses démoniaques. Tchèn tchèn, le pauvre comme il fallait qu'elle s'en souvenir encore de là où il est, il faut dire qu'elle se retrouvait face à une pareille bête. Pour la première fois de sa vie, ça doit vraiment donner le bourdon, mais quelle bouche elle a piqué, qu'il devait tout se dire en déchiffrant la partition. Et à la fois son joyeux sable qui a l'allure d'un exercice de virtuosité. Et bien au-delà de ça, c'est comme le corps d'un pauvre relâché qui se déploie, comme si le ciel était éclairé soudainement par une idée. Et je citerai la fabuleuse phrase d'Alain Gerber: tout ce que tu sais tient dans ta tête, mais tout ce que tu ne sais pas déborde de ton cœur. C'est à mon avis la plus jolie image que l'on peut trouver, n'est-ce pas, que l'improvisation est tout d'abord une autre de sensation de ressenti, une manifestation de ce que je suis, la musique qui me représente, comme dirait la bêcheur des hommes. C'est un peu comme un concentré d'homme, comme si on ne devenait qu'une seule chose. L'essence, chanter cette improvisation, c'est un peu comme essayer de danser avec cette absolu dans un seul souffle. Pendant le train, avec tradition, surtout ne pas traîner, sauter tout. Tant que dans son vide, on verra bien ce qu'il adviendra de la bande de nouvelles choses. Subjectivité radicale, de conceptualisation. On s'en fout, on est juste là pour dire aux êtres contre d'aller voir si j'y suis. De s'éprouver soi-même est éprouvant, et ce n'est pas dans des talents que l'on s'essouffle le plus vite. Sans nous en laisser parler, enfin celui qui s'était toujours tout au fond. Et s'il ne peut rien dire, le laisser transmettre ce qu'il est sans avoir aucunement à s'en justifier. C'est un peu ça que j'essaie de saisir lorsque j'apprends et chante les improvisations des Il faut dire que c'est agréable d'essayer d'épouser d'autres formes que les siennes. Poursuivre long de guépard pendant que professeur colle traîne pour le pas à deux trans. Essayer d'imaginer les intentions sous les impulsions, mettre ma voix au service d'un flot d'idées. Et voilà que je calme arriver à la neuvième rime. L'objectif, c'est que tout finisse par tomber pour laisser place à la seule chose qui importe dans l'histoire. Mais il ne faut pas que ce géant se soit utile, et c'est pour épater la galerie. Le but étant de comprendre que l'on ne sera jamais là où on va ni pourquoi, mais y aller quand même. La vélocité ne sert qu'à ça, à s'oublier pour atteindre notre transfert. Comme dans un marathon, on double d'effort pour essayer d'atteindre son centre. On rattrape et on relâche, on ne prend pas le coup, on n'y croit plus. Et le doute peut s'installer, c'est ça qui m'inspire. Ce step de géant, c'est la capacité au dépassement de soi parfois à s'observer. Vous inquiétez pas, on est bien dans l'arrivée à la fin de ce long discours. C'était pour tester votre amour sur votre capacité de concentration. Sachez quand même qu'il vécure heureux sur beaucoup de contraintes changes, et qu'avec une crise de plus, j'en aurais reçu une sympale à la figure et j'aurais payé l'asphyxie. Demais, bicho. Eu acompanhando aqui, como é que é mesmo? E com a letra incrível, incrível, genial. Porra. Gente, eu tô aqui hoje com Camille Berthaud. Camille Berthaud. Exatamente. Exatamente. É uma francesa que tá arrasando, cativando todo mundo. Eu lembro quando a primeira vez que eu te ouvi foi no Facebook. Tá. Né? Como muitas pessoas. Como a maior parte das pessoas, né? Tá. E eu lembro que eu ouvi você fazendo um sketch de uma música do Hermeto Pascoal. Eu vou botar o link aqui embaixo depois para as pessoas assistirem, quem não assistiu ainda. Um arraso. Bom demais. Eu caí para trás. Eu falei, por que essa menina? Então, uma honra enorme ter você aqui. Obrigado por ter aceito o convite. Obrigada por me convidar. Me empresta esse disco. Sim. Esse aqui é o disco da Camille, gente. Posso abrir? Sim, sim, sim. Claro. Cara, você ouviu isso? Então é o seguinte, deu para entender o buraco onde é, né? Pô, eu não toco essa música há um tempão, tava aqui tentando lembrar os acordes. Tá. Muito acorde, muito rápido, né? É. Camille Berthaud.
Bom demais. Esse é teu primeiro disco, Camille? Não, é o segundo. Segundo. Com gravadora já? Ou independente? Sim, Sony. Sony Music. Sony Music, bacana. E o primeiro independente ou com Sony também? O primeiro estava um label de Nova York, Sunnyside. É quase o mesmo nome, mas é um label independente. Camille, conta um pouco da sua história. Como é que foi que você entrou na música e depois eu quero conversar um pouquinho de como é que você começou a fazer esse trabalho que acabou te projetando tanto mundialmente, né? Eu comecei a música há 3 anos. O meu pai me ensinou o piano. Uhum. E eu entrei no conservatório para estudar a música clássica. E o canto, o lírico. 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 Uhum. E o teatro, muitas coisas no conservatório. Uhum. Na França é bom para aprender. Mas você já ouvia jazz também ou só ouvia música erudita? Ah, sim. Porque o meu pai é pianista de jazz. Ah, sim. E, então, ele me ensinou tudo isso e eu escutei o jazz. Uhum. Mas, como eu estava no conservatório, estava estudando clássico música. Pode ser que há 20 anos eu acabou o conservatório, acabou o piano clássico e eu fiz uma pequena pausa durante 2 anos, 3 anos, não acabou música. É. E eu volto para a música. Eu acho que estava muito importante para mim de fazer essa pausa para entender o que queria fazer. Estava a improvisação, estava esse caminho. Mas depois que você viu que o Facebook estava te expondo, você uhum. aproveitou isso de uma forma mais pensada? Ou continua fazendo de forma... Pode ser um pouquinho mais. Enfim, eu descobri a oportunidade de encontrar muitas pessoas novas de mundo inteiro. Por exemplo, o primeiro label de Nova York, ele me descobriu por isso. Pelo Face? Sim, me perguntou, ok, você já gravou uma coisa? Sim, eu gravei. A semana passada você podia entender, oh, eu adoro, eu vou distribuir isso. Então, a minha vida estava mais e mais e mais louca. Depois desse momento da vídeo, a minha vida é completamente louca. Eu sinto como Sony depois, eu encontrei músicos em loucura, todo mundo me conhecer. É. Eu tô caminhando na rua em São Paulo, as pessoas me conhecem. É. Em Liban, elas me conhecem. Em Nova York, elas me conhecem. É incrível, né? É incrível. E de música brasileira, você tem ouvido o quê? Você ouviu o quê? Ah, o que te influenciou mais? Eu gosto muito da Elis Regina, claro, porque eu sinto na personalidade, não unicamente musicalmente, mas na personalidade eu sinto uma coisa muito próxima de ela. Eu tinha cabelo curto durante 7 anos, estava muito estranho para mim quando... Eu fico muito, muito próxima de ela. Bom, muitas pessoas também. O meu disco preferido, podemos dizer que é um disco de César Camargo e Nana Caymmi. Voz e Suor. Para mim é um... A voz e o suor. É o disco... O velho piano. E eu tenho as lágrimas quando eu escuto essa canção. E eu fiz uma adaptação em francês também. Se quiser fazer em francês. Oh, l'amour change tant comme si l'enchantement du quotidien s'était défait
comme un chant joué sur un piano que l'on ne touche plus depuis des années. Enveloppé dans sa cave, arrive un souverain à l'allure d'un saint. Mais un jour s'en va, bohème et profane, et ne revient pas. Oh, l'amour nous surprend, l'amour est un rusé qui nous cache l'illusion sous son masque. Et pourtant, quand on l'a rencontré, trop de piano, on aime lui jouer jusqu'à l'user. L'amour est une barque sur un vaste océan de rire et de larmes, d'envie. Lorsque l'on fléchit sous le vent et les vagues, c'est déjà trop tard. Muito obrigado. Lindo, lindo. E francês soa lindo também. L'amour change. L'amour change tant. Eu fiz a adaptação, mais próxima do sentido da letra. Da letra original, porque as letras são tão boas lindo, que. Pra... Camille, a gente falando de música brasileira, você falou de Elis. Você canta alguma coisa do repertório de Elis? Sim, eu gosto muito da canção Madalena. Madalena. É como um sol, essa canção. Total, né? Ensolarada mesmo. Vamos fazer? Qual que é o seu tom? Não sei. Qual que é o seu tom? Vai, você viu? Vai. Tom, pa, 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 ra, ta, pa, pa, po, ra, ta, po. Ué, ó, ué, ó, ué, ó. Nosso amor desperta, logo o sol se desespera e se esconde lá na cera. É Madalena o que menos se divide, nem tampouco se admite quando nosso amor duvide. Até a lua se arrisca no palpite quando nosso amor existe, forte ou fraco, arado ou triste. Oh,
quando nosso amor desperta, logo só se desespera e se esconde na nossa. É Madalena o que menos se divide, nem tão pouco se admite, quando nosso amor duvide. Até a lua se arrisca ao palpite, quando nosso amor existe, foge o fraco, o alegre, o triste. Agora aproveitar a chance que você veio tocar aqui no Brasil com um pianista maravilhoso, o Dan. Como fala o sobrenome dele? Dan Töpfer. Dan Töpfer. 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 Difícil falar teu nome, Dan. Vamos chamar ele aqui para dar uma canja? Tá. E antes eu queria te agradecer muito de ter vindo aqui. Foi um barato tocar com você. Foi bom. Sabe o que é um barato? Eu posso imaginar, mas bom um demais. Prazer. É uma gíria, mas quando fala bom demais. Bom demais tocar contigo. Tava muito bom pra mim também. Que bom, que delícia. É isso aí. Obrigado pela presença. Obrigado. O Dan que vai dar uma canja com a gente agora. Valeu. É isso aí. Tarde inútil paisagem.
pra quê? Pra que tanto ser? Pra que tanto mar de que serve mais ondas que quebra juventude tarde? De que serve a tarde inútil paisagem? Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Tem que assistir. É bom demais. Absurdo. Como fala? Magnificence. Je ne parle pas français. Magnifique. Magnifique. Et voilà. Tu parles français. É, magnifique. Maravilhé. Merveilleux.